Unimos a luta, ó campeões, hão de vibrar os nossos corações. Na tua glória, toda certeza que tu és grande. Bom dia, está começando Orgulho de Ser Lusa nesse domingão para você. Vamos mostrar muita coisa, hein? Muita coisa para você, telespectador. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Estamos recebendo muitos elogios, muitas críticas também. Claro que são bem-vindas também as críticas, desde que sejam construtivas, né? Para que você realmente tenha um bom programa aqui. Só lembrando que aqui é o Orgulho de Ser Lusa. Por isso que todo mundo torcendo para o time da Portuguesa se dar bem na Série A do Campeonato Brasileiro. Hoje nós vamos mostrar toda a sardinhada da comunidade gebelinense. Grande festa na comunidade gebelinense no domingo passado. Nós vamos mostrar tudo hoje para você. E também a festa da Casa de Brunhozinho, com o rancho da Casa de Brunhozinho também se apresentando. Enfim, tudo isso para você hoje no nosso programa Orgulho de Ser Lusa. Vamos mostrar também a Casa do Minho, hein? Onde o presidente Raul recepcionou todos nós do Orgulho de Ser Lusa. Nós vamos mostrar tudo o que aconteceu na Casa do Minho no último domingo para você aqui no nosso Orgulho de Ser Lusa. E claro também, como sempre temos a palavra do presidente, hoje nós teremos a palavra do técnico professor Edson Pimenta. O Edson Pimenta vai falar também no nosso programa de hoje aqui, tá bom? Então, muito obrigado pelo seu carinho, bom entretenimento, bom programa para você. Você vai acompanhar muitas coisas aqui no nosso Orgulho de Ser Lusa. Deixa eu agradecer aqui o apoio cultural da Metalúrgica Canindé. Metalúrgica Canindé, parafusos especiais. Metalúrgica Canindé, mais de 45 anos cuidando de parafusos especiais. Metalúrgicacanindé.com.br é o site da Metalúrgica Canindé. Aliás, mais uma vez, parabéns ao Beto de Marketing, parabéns ao Jorjão pelo sucesso das festas juninas da Portuguesa. E hoje tem Paula Fernandes, hein? Hoje à noite tem Paula Fernandes lá na Portuguesa. Então, Paula Fernandes, imperdível na festa junina. Ontem o Belo, um sucesso. E agora a Paula Fernandes, hoje, né? É, o apoio cultural também da Imobiliária Lupa, onde você compra, vende, administra o seu imóvel. Imobiliária Lupa, também da assessoria da abertura da sua empresa e fechamento da sua empresa. Assessoria jurídica para abertura e fechamento da sua empresa. A Consulte Imóveis, também no Tucuruvi, Consulte Imóveis é Cláudio, imóvel com segurança, compra, vende, administra também lá na Consulte Imóveis no Tucuruvi. Para você, um abraço ao Zé Cláudio da Consulte Imóveis. Nosso muito obrigado também ao projeto arquitetônico da Vila Guilherme, hein? O nosso grande arquiteto Marquinhos, o engenheiro Luiz Anhelo, está sempre colaborando conosco também o projeto arquitetônico para você. Precisa de um projeto arquitetônico? Procure então o engenheiro Marquinhos, o arquiteto Marquinhos e o engenheiro Luiz Anhelo. Eu sempre faço a inversão dos dois, mas o importante é citá-los aqui no nosso programa Orgulho de Ser Lusa. O hotel LM Hotel, hein? LM Hotel é a sua casa em São Paulo. Aliás, sexta-feira foi o lançamento, relançamento, digamos assim, da torcida Sucessores de Cabral, que voltaram, né? Sucessores de Cabral voltaram e o Edu do LM Hotel, na sede que fica ali nas ruas Zurita, número 52, fez uma festa na última sexta-feira. Nós vamos mostrar aqui tudo no próximo domingo para você no programa Orgulho de Ser Lusa, a nova torcida da Portuguesa Sucessores de Cabral, que você viu a faixa no jogo da Portuguesa contra o Cruzeiro ontem, certo? Então, Sucessores de Cabral voltando aí, rapaziada. Vamos mostrar tudo então para você dentro do nosso Orgulho de Ser Lusa. E o Aliamo Hotel é a sua casa em São Paulo. Rua Doutor Ornelas, número 250. Rua Doutor Ornelas, número 250, aqui no Pari, em São Paulo, tá bom? Então vamos acompanhar tudo da comunidade gebelinense e também o que aconteceu na casa de Brunhozinho. É Ratatatá. Não desliga, hein? Fique ligado, a gente volta já já no Orgulho de Ser Lusa. Você vai viajar? Vá com a Numatur Turismo e Câmbio. Numatur Turismo e Câmbio, 4994-4000 no ABC ou 2901-6600 na Vila Guilherme. Fale com o senhor Freitas, o Paulinho, todos da Numatur Turismo e Câmbio. Guedes Imóveis, acesse o site www.imoveisguedes.com.br. Compra, vende, administra o seu imóvel na Guedes Imóveis. Fale com Renato Guedes no 2243-0068. E também tem o empreendimento residencial Rafaela. Acesse o site rafaela.com.br, da Rua Comprida 725, no Tucuruvi. GSR Automóveis, veículos novos e seminovos. GSR Autolocadora. GSR tem a sua especialidade em terceirização de frota. Olha, anote o telefone para outras informações. 2292-3298 ou vá pessoalmente à Rua dos Trilhos 137, na Moca. Acesse o site www.gsrmultimarcas.com.br
Edgran.com.br. Edgran Mármores e Granitos, 3 lojas à sua disposição. Loja 1 na Rua Ibimirim 272, loja 2 na Avenida Guapira 1607, loja 3 na Avenida Nova Cantareira 3784. Acesse o site www.edgran.com.br. Anota o telefone, ó, 2261-1500. Muito bom dia. Para quem não me conhece, meu nome é Jussara, sou orientadora espiritual e taróloga. Estou aqui hoje para divulgar um pouquinho sobre meu trabalho e eu tenho certeza que vai interessar a todos que nesse momento vai estar me ouvindo. Se seus negócios não andam bem, se seu amor não é correspondido, se existe algo que lhe preocupa, algum desgosto profundo lhe atormenta o espírito, pode ter fé e confiança, me procure. Marque a sua consulta. É só ligar, o telefone está aí na sua tela, o telefone de contato para marcação de consulta. Um beijo no coração de todos e até o próximo domingo, se Deus quiser. Estamos aqui na Portuguesa hoje, mas estamos aqui com o Salcino, que é presidente da Casa de Belenense, e ele hoje vai falar dessa grande festa que houve aí no último domingo. Essa sardinhada com esses convidados, falar um pouco dessa festa, mais uma grande festa lá no Gebelim, né, seu Alcino? É bom ter o senhor aqui no programa, Orgulho Celusa. Olha, eu primeiro agradecer a vocês que estiveram lá e também agradecer ao pessoal que foi, apesar da chuva tremenda que caiu o dia inteiro, conseguimos juntar. Claro, não foram todas as pessoas que a gente esperava, mas estava a casa com muita, muita gente. E, afinal, correu tudo bem. Foi uma festa de São Pedro à Luso-Brasileira, que é uma mistura de São João, São Pedro português com festas brasileiras. Então, tivemos uma apresentação do Rojo Folclórico, muito boa, do Village de Portugal, e foi servido um cardápio totalmente diferente. Torresmo, caldo verde à vontade, costelinha de porco assada na brasa e no forno, frango, alheira, quentão, pipoca, paçoquinha, e enfim, teve de tudo um pouco. E esperamos que o próximo ano essa festa pegou de forma definitiva. Nós, no fim do mês de junho, vamos continuar a fazer festa de São Pedro e levar também para os brasileiros, claro, porque nós, a maioria das vezes, fazemos festa com bacalhau, com o prato principal. E agora nós vamos ter a festa de São Bernardino, dia 8/9, num domingo. Sábado é feriado, mas o feriado cai no sábado, então, com certeza, vamos ter um público de casa cheia, como sempre. Então, a todos, as pessoas que foram, aos que nos veem na televisão, aos que nos prestigiam, muito obrigado. Obrigado à sua equipe, a todo o pessoal. E a comunidade está sempre às ordens. Nós tivemos um fato novo na comunidade este ano. Tivemos um aniversário com 90 pessoas, exatamente 90 pessoas, doutor Duarte. E fica aberto aqui para os ouvintes que quiserem fazer festa. Mesmo em dia de festa, nós reservamos as mesas com antecedência e o bolo é sempre por conta da comunidade. Então, quem juntar a sua turminha é só avisar quantas pessoas são e nós fornecemos o bolo adequado à quantidade de pessoas. Isto é uma forma de fazer festa mais barata para quem faz aniversário. Então, para vocês terem uma ideia, tivemos um aniversário com 90 pessoas, doutor Duarte,
E ele ficou, e é um grande amigo nosso, ficou imensamente satisfeito. E foi bom para a comunidade, que levou a oportunidade, e nós vamos abrir a oportunidade para que grupos se juntem, ou seja aniversário, seja confraternização, e fazemos lá na comunidade. O cardápio, se for preciso, dia de festa, obedece ao cardápio, mas for fora de festa, fazemos o cardápio que a pessoa desejar. Ou põe o seu chapéu, corre para tudo quanto é lado naquele salão enorme, lá fora, lá dentro, na cozinha, e a sua equipe vai junto. Fala um pouquinho dessa equipe que trabalha com o senhor, que a gente sentiu que ali todos trabalham com o coração. Fala um pouco dessa sua equipe. Olha, o exemplo nosso é a cozinha, por exemplo. São as senhoras da comunidade que fazem todo esse trabalho, e muito bem feito. Para o senhor ter uma ideia, nessa festa foram feitas por 4 vezes caldo verde, coisa inédita em qualquer lugar. Então, elas fazem aquilo com o esmero terrível, obedecendo todas as normas de higiene, de limpeza, porque a nossa cozinha também dá essa condição, é uma cozinha industrial, e essa é a razão. A parte de churrasqueira, são pessoas que se doam, que é o caso do Toninho, Loureiro, Guilherme, o Zé Aires, o Mário, enfim, todas as pessoas que ajudam a vender os convites, e depois, na hora da festa, trabalho e trabalhamos tudo. Referente ao chapéu, eu quero explicar uma coisa. Eu preciso de usar chapéu para não tomar sol. Como estava chovendo, usei para não tomar chuva. Então, o pessoal, e também para ficar fácil a identificação dentro do salão. Quando alguém precisa de uma mesa, precisa de uma solução de qualquer coisa, é fácil me achar e é fácil me identificar. Francino, muito obrigado mais uma vez, parabéns pela festa. E sempre quando tiver, a gente vai estar divulgando não só a Casa de G. Belenense, como também todas as casas portuguesas, divulgando sempre aqui no programa Orgulho de Ser Lusa. Então manda seu e-mail para mirandia@uol.com.br ou para sodate.com, que a gente divulga aqui no programa, que é uma satisfação enorme divulgar todas as casas aqui no programa Orgulho de Ser Lusa. Muito obrigado, senhor Alcino, e parabéns mais uma vez. Bom, olha, eu vejo com muito carinho esse trabalho de vocês, por uma razão muito simples. As nossas comunidades portuguesas em São Paulo ficaram esquecidas pelas autoridades portuguesas, lamentavelmente. Hoje, como Portugal está precisando de ajuda, estão se lembrando de nós. E nós, tenho a certeza que as comunidades portuguesas vão ajudar Portugal a sair dessa situação, e também fazer com que o Brasil se associe a Portugal, porque é necessário, e é uma porta aberta comercialmente para o resto do mundo, porque Portugal tem essa facilidade. Então, a todos, parabéns a todas as casas de São Paulo, às autoridades, e vocês têm sempre a porta aberta para irem quando quiserem. Legal, Paulo, estamos aqui na casa de Brunzinho, daqui a pouco vai ter um evento. Agora está aqui a Natália Martins, que é vice-presidente da casa, e vai contar um pouquinho da casa e contar um pouquinho do rancho. Bom dia a todos. É um imenso prazer que a gente está falando aqui pela TV. Orgulho de Ser Lusa, que prestigia sempre a nossa casa de Brunzinho, que todo mês a gente já é tradicional a nossa festa, a noite transmontana, que a gente faz aqui com muito carinho, com vinho quente. Hoje, que é a festa junina, que é dia de São Pedro, hoje tem pinhão, batata doce, caldo verde e outros tipos de comidas típicas. Então a gente está aqui na casa de Brunzinho já há 21 anos, agora vai fazer em outubro, com o nosso presidente, seu Domingos, que dá apoio a essa casa que tanto tem merecido. Como se diz, a alegria de todos, né, que vem aqui prestigiar a nossa casa. Então é com imenso prazer que a gente está aqui mais uma vez, e agradecendo a presença aqui do Mirandinha, que prestigia sempre a nossa casa. Obrigado, boa noite, um bom dia, né? Legal, Paulo Soldado. Programa Orgulho de Ser Lusa. Hoje estamos aqui na casa de Brunzinho, e aqui tem duas pessoas importantes que representam
o rancho aqui é da Casa de Brilhozinho. Tá aqui a Natália pra falar com a gente, falar do rancho, que é cantora e apresentadora do rancho, né, Natália? É bom ter você aqui no programa Orgulho de Celusa. Muito obrigada pela presença de vocês em nossa casa. Fala um pouquinho do rancho. Bom, o rancho é a nossa alegria, né? Eu sou co-ensaiadora, ajudo a Ana Lúcia e a Ana Maria. E a gente tenta aí despertar nessas crianças o interesse pela cultura, porque a imigração não existe mais, então nós temos que despertar neles, para que o rancho exista daqui 10, 20, 30 anos. Agora você tem uma pessoa muito especial que participa do rancho, que é a Emanuele. Isso. E ela hoje está aqui com a gente vai falar um pouquinho para ela. Mas fala um pouquinho dessa menina, dessa vontade, que a gente grava várias vezes o rancho, a gente sempre percebe ela dançando com a vontade, com alegria. Bom, a Emanuele para nós, a cada apresentação é uma surpresa, né? Nós tivemos uma apresentação em Pardinho, onde nós tínhamos uma música que ela nunca ensaiou e ela pediu para dançar e dançou sozinha, né? Então, assim, todos nós nos emocionamos naquele dia, porque ela mostra pra gente que nós reclamamos demais, né? Nós somos perfeitos e nós reclamamos todos os dias, até daquilo que temos a mais. E ela não, ela tá sempre feliz, ela quer tocar um pandeiro, ela quer um microfone para cantar comigo, ela quer as músicas que ela sabe dançar, quando anuncia ela já sabe que é ela que dança. Então, pra nós é uma lição de vida, é a Emanuele e Cristine. Bom, Paulo, para você e para todos os nossos telespectadores aí do programa Orgulho Celusa, tá aqui a Emanuele. Né, Emanuele? É bom ter você aqui. Mas fala dessa alegria, você participar do rancho, você tá sempre junto aqui com as meninas. É, tô sempre junto. A gente tá sempre dançando junto, sempre ensaiando junto. A gente faz todos juntos. Agora, Emanuele, como é que é vir ensaiar? Aí vim dançar, quando você vai se apresentar, geralmente tem uma música só pra você. Como é que é tudo isso? Conta um pouquinho pra gente. É pra todo mundo. Só porque a gente tá ensaiando, comendo. É isso que a gente faz todos os dias. Então por isso que eu estou aqui, pra dançar de traje. Ela tá um pouco emocionada, normal, mas é bom ter ela aqui. E a sua alegria dançar aí junto com o povo aí do rancho, junto com os meninos, com as meninas aí do rancho? Ah, eu acho muito legal. É muito legal ter o Cadu. E esse rancho, como é que é? Rancho, a Casa do Brunzinho, fala um pouquinho. Bom, é uma associação que nasceu em 1921, né? E é composta de pessoas de idade, adolescentes. Normalmente a família, ficam os pais, os filhos, vão arrumando as namoradas e vão fazendo parte do rancho, né? E a gente abrange a todos, acolhe a todos, para que esse rancho, como eu te falei, tenha um futuro, né? Porque nós vamos ficando aí um pouquinho mais experientes, né? E essa molecada tem que vir com vontade para manter a Casa de Brunhozinho. Muito obrigado, é bom ter você aqui no programa Orgulho Celusa. Parabéns pelo trabalho de vocês, por tudo que você representa pela colônia portuguesa. E é trazer o jovem junto com vocês para dar continuidade a tudo isso. Parabéns pelo trabalho e muito obrigado por estar junto com a gente, fazer alegria aqui no nosso programa. Obrigada a vocês por estarem sempre na nossa casa e dando esse apoio pra gente sempre. Agora vamos encerrar com a Manuela cantando a musiquinha. Qual que é a musiquinha que você falou? Festa na Aldeia. Festa na Aldeia, bom, tá preparada? Vamos lá, canta a musiquinha agora. Festa na Aldeia. Noite de festa na aldeia, começar. É sempre tipo da ceia que todos vão passear. Paulo, é isso aí. Tá aqui um exemplo de vida, tá aqui um exemplo de força, de vontade. E a gente que tá aí, né, Paulo? Só chora, chora e reclama de tudo e de todos. Mas tá um exemplo aqui. E a gente fica muito feliz, emocionado de estar aqui falando com ela, tá aqui no Rancho Brunzinho. E agradecendo a todos vocês aí que acompanham o programa Orgulho de Celusa. Muito obrigado. Obrigado, Natália, mais uma vez. É um prazer. Obrigado a vocês. É um prazer, é nosso de receber vocês aqui. Obrigado, Emanuele. De nada. Aí, tá certo. Até a gente erra, né, Paulo? Valeu. Um abraço. Paula, tem mais um convidado aqui. Fala com a gente. Eu cuido da minha irmã porque ela é minha irmã. Então eu tenho que cuidar dela. Quando ela quer água, eu dou água pra ela. E eu também danço. Você também dança? Danço regadinho, fado rusga e o malhão. Mas você gosta muito da sua irmã? Gosto. Cuida bem dela? Cuido. É, né? Valeu. Vou falar com a gente, tá aqui o presidente da casa, seu Domingo Pantaleão. E hoje
Fala dessa casa, desse rancho. E é bom ter você aqui no programa Orgulho de Ser Lusa. Boa noite, Mirandinha. Boa noite a quem nos estiver assistindo. Bom dia, né? Bom dia. E dizer da nossa casa que, graças a Deus, está muito lotada, mas que está com uma frequência. Dizer a você que a gente veio de longe, ouvindo Pardinho, hoje aqui para assistir essa festa. Muito bonita. Que a gente gosta, né? Que a gente vive aí no momento. Gostei de chegar e ver também que o nosso rancho está com bastantes componentes novos. Está, sei lá, melhorou bastante, né? Como é que é para manter essa casa, manter o rancho, senhor como presidente? Rancho folclórico, a gente sabe que é muito caro. Como é que é para manter tudo isso, a harmonia? Ah, você sabe que nada vem de graça, né, Vanilinha? Mas há umas despesas que são feitas de coração e que a gente gosta. E o que é de gosto é regalo da vida, não é que fala? Ah, sim. Agora, seu Domingos, fala um pouquinho da lei de GG, o Brasil passando por uma situação difícil, tudo meio que apertado, menos para o governo, mas para o empresário. Como é que é hoje para manter a lei de GG, trabalho, dificuldade? Olha, Mirandinha, hoje a gente está num patamar muito bom. O leite teve aí algumas coisas que aconteceram no leite que não deviam ter acontecido, né? Porque infelizmente em todo lugar dá o sacana, dá o bom e dá o sacana. Não ficou muito bom para o pessoal de laticínios, cooperativas e tudo, todo mundo sofreu um pouco. Mas eu acho que o leite está num patamar muito bom. A GG, graças a Deus, está num crescimento razoável também, né? E até aí vamos ver onde é que a gente vai chegar. Hoje estamos na entre safra do leite, há um pouquinho de escassez. Mas está se mantendo bem, graças a Deus. Seu Celestino, obrigado. Parabéns por manter a casa, o rancho. Colaborar com o programa Orgulho de Ser Lusa. Se não é só colaboração, nós não poderíamos estar no ar. Então, obrigado por tudo. Falou, Mirandinha. Eu agradeço aí os teus elogios. Participar do Orgulho de Ser Lusa e torcedor da Lusa, a gente já sabe que é. E a gente tem orgulho que vocês também levem esse programa para frente com bastante afinidade, porque eu acho que a portuguesa merece. Eu acredito que, sei lá o que é que vai acontecer, ela está numa dúvida, está num fio de arame, mas vamos ver lá, vamos lutar para que ela não aconteça nada. A gente já vê que é meio impossível, né? Os jogadores estão caros, não tem como contratar e tal. Mas vamos ver se o presidente e companhia dão uma força lá e vamos ver se a gente toca para frente. Está aqui o seu Celestino. Hoje aqui também na casa do Brunzinho. A casa está bastante gente, está muito bem. A gente está esperando vocês. O Tati não veio, vai ficar devendo essa, certo? Vamos pôr na conta dele aqui o caldo verde. Cuidado. Segunda-feira ele vindo aqui, nós cobramos isso dele, com certeza. E o rancho? E ele está perdendo uma festa, o rancho vai dançar agora. Tem um rancho convidado aí, acho que é o Vilas de Portugal, né, se eu não me engano. E está uma alegria só, né? Conversando com os entregando o rancho, eles estão muito felizes com você, pelo espaço cedido aqui no cantinho da Lei de GG. Eles ficam muito felizes com essa harmonia entre rancho e Celestino, seu Domingos. É, eu acredito que sim, né? Mas o Domingos nem é mais o folclorista, né? Mas acredito que não tenha problema, não. Vamos ver. Seu Celestino, um ano difícil, o país meio difícil. Lei de GG a todo vapor, como é que tá as coisas? Tá tudo beleza? Realmente tá difícil, não tá fácil. O povo está na rua, né? Então a gente está vendendo aí o leitinho. Meio devagar, porque agora no frio cai um pouco a produção de leite. Então, vamos ver se melhora agora mais um mês, dois meses aí, começar a melhorar. E o governo sugando tudo que pode do empresário, né? Pois é, mas fala baixo, senão a Dilma escuta e fica pior ainda. Não, mas pode processar o programa Orgulho de Ser Lusa, não tem problema não. Não tem dinheiro mesmo, eles tomam tudo. Tá bom então. Seu Celestino, obrigado por estar aqui junto com a gente. Parabéns por tudo isso. Eu agradeço, um abraço pro soldado. E a gente aguarda vocês na próxima aqui, já que você não veio. Ah, e obrigado por ajudar a gente a manter o programa Orgulho de Ser Lusa. Obrigado, obrigado. Você, Lê de GG. É um prazer participar com vocês. Obrigado, Virendinha. Obrigado. We'll be right back.
Então, comunidade gebelinense, né? Seu Alcindo, muito obrigado, hein? Sempre recepcionando a gente do Orgulho de Celuz aí na comunidade gebelinense e também na casa de Brunhozinho. Casa de Brunhozinho, fantástico, hein? Seu Celestino, seu Domingo, seu Antônio, os filhos também, né? O Mingo, o Beto, a Isabel, a Sandra, toda a rapaziada, o Antero, todo mundo do Alcindo GG. E também, como chama a menininha mesmo, Mirandinha, aqui na cadeirante? A Emanuela, que falou aí há pouco pra gente aqui na Casa Bruninha. Emanuela falou conosco aqui, a Emanuela, que é uma pessoa maravilhosa, maravilhosa, a Emanuela, que é uma gracinha, essa cadeirante que dança também no rancho folclórico da Casa de Brunhozinho. Bem, vamos mostrar então agora a Casa do Minho. Aí nós tivemos também na Casa do Minho. Lembra domingo passado que eu falei? Saímos do estúdio, íamos pra Casa do Minho e depois pra comunidade de Gebelinense. Agora vamos mostrar tudo o que aconteceu na Casa do Minho. Obrigado ao presidente Raul também, que recepcionou o Orgulho de Celuza. Nós tivemos lá filmando e gravando tudo e mostrando pra você aqui no nosso Orgulho de Celuza. Vamos direto à Casa do Minho. Opa, é ratatatá. A gente volta já já. Você precisa de material esportivo? Conte com a Contes, que é a marca do esporte. A Contes confecciona agasalhos de tectel e PA, bordados ou em silk, para grêmios, clubes, escolas, empresas e outros. Trabalha também com estamparia em geral.
A Conte tem fabricação própria e por isso oferece produtos com preços acessíveis. Visite a nossa loja, Rua Bresser, 1134, bairro do Brás, em São Paulo. Material esportivo é na Contes, a marca do esporte. Zacaria Leão, o atacadão dos panos de prato, sacos e flanelas. Acesse o nosso site www.zacarialeão.com.br. Temos tudo para cama, mesa e banho. Anote nossos endereços. São 4 lojas da Rua Bresser, no Brás. 1091 a Zacaria Leão, 1081 a Zacaria Benfica, 1084 a Estilo Pano, 1353 a Têxtil Neves. Vendemos mais barato porque somos fabricação própria. Entregamos em qualquer lugar do país. Zacaria Leão, o atacadão dos panos de prato, sacos e flanelas. Panificadora Nova Rio Douro, são 6 casas da Zona Leste, hein? E é fácil identificar. Você vê as cores da portuguesa na porta. Um abraço ao Mané da Rio Douro, que essa daí nós estamos mostrando. É a Hiper Panificadora, no terminal aí Carvalho. Essa não fecha nunca, nem porta tem. 24 horas abertas para você com pizza. Tem um lindo richô para você na hora do almoço. Você realmente se serve à vontade. Os pães deliciosos, bolos, doces, salgadinhos, enfim, tudo para você. Na Nova Rio Douro, 24 horas pra você, Panificadora Nova Rio Douro. 6 endereços, hein? Essa é o terminal aí, Carvalho, não fecha nunca. Nova Charmosa Casa de Pães, fica no bairro dos Perdizes, há 23 anos. Tradição é tradição, totalmente reformada. Tem um richô maravilhoso, um café da manhã fantástico. À noite, tradicionalíssima sopa e pizza pra você. Fica fácil. Rua Doutor Homem de Melo, número 626, na esquina da Ministro de Godoy. Nota o telefone da Nova Charmosa Casa de Pães, 3673-6571. Orgulho de ser Lusa, comandado pelo Paulo Soldato. E tem você, um esteio, né? Você é um esteio do microfone. É um cara que vem, faz bonito, vai em todas as casas portuguesas. E para nós é uma satisfação enorme recebê-lo na casa do Minho. O folclore é isso, o almoço é isso. Gente boa, o pessoal se diverte, almoça. Enfim, passa algumas horas aqui, como você vê, com uma tranquilidade enorme, que é o que tem que ser. E saem daqui todos felizes. Por quê? Porque a Casa do Minho recebe todas as pessoas com carinho, em paz, sem orgulho, sem coisa nenhuma. E você mesmo é testemunha disso, você sabe e você está vendo que é desse jeito. Então aqui que nós não tem orgulho, não tem nada. As pessoas vêm aqui, são bem recebidas, bem tratadas e a nossa obrigação é recebê-los todos. Inclusive a vocês, bem recebidos. Sim. Legal, estamos aqui na Casa do Minho, está o Marcos aqui, prestigiando também hoje a Casa do Minho. E teve seu pai como um grande tocador de concertina. Mas fala pra gente como é bom estar aqui, e é bom ter você aqui, sempre colaborando também com a Casa do Minho. É um prazer mais uma vez aqui com você. A Casa do Minho, no nome do Raul, do seu Pisco, é uma das ótimas entidades em São Paulo para você participar de um folclore gostoso, você comer um bom bacalhau, entendeu? Ter um ambiente sadio. E é isso, graças a Deus eu fui criado nisso. Evidente, devido ao meu pai, certo? Que foi o mestre da concertina, dizem, né? Dizem não, foi realmente o mestre da concertina. E estamos aí. Agradecer aqui a Casa do Minho, entendeu? Que é um ótimo lugar. Eu agradeço mesmo de coração. E estou muito feliz aqui. Muito... Qual a sensação de quando você vê 2, 3, 4 jovens tocando uma concertina, que é uma alegria? Qual a sensação de você ver tudo aquilo lá e saber que seu pai foi um mestre da concertina? Orgulho, orgulho puro, entendeu? Eu não tenho... Falar no meu pai... Eu nunca fui de folclore. Se eu estou aqui hoje, se eu ajudo, se eu participo hoje, é devido a ele. Entendeu? E devido à minha filha, que gosta muito, também é um ambiente sadio para a gente criar um filho. Aqui não rola nada de errado, é alegria pura, isso aqui é cultura, entendeu? E graças a Deus eu nasci nisso, entendeu? Estou muito feliz. Marcos, muito obrigado, parabéns por você também colaborar com aqui a Casa do Minho. Eu agradeço a você que está sempre presente nas casas. Eu estive agora na Praia Grande, você estava lá também. Estive lá com os veteranos dançando, aliás, e agradeço a você também. Gente, nós vamos prestar uma homenagem a um dos maiores folcloristas de São Paulo. Foi presidente muitos e muitos anos do Pedro Homem de Melo, esse grande rancho que tem em São Paulo, e ele, a Casa do Minho, que faz parte do folclore, tem
a capacidade e o prazer de oferecer um brinde a você, da, gravado na sua memória, a sua passagem sempre aqui na Casa do Vinho. Então você vai ser homenageado hoje pela nossa Casa do Vinho, como um grande homem que foi pequeno, folclore de São Paulo e do Brasil, um grande mestre do folclore. Vai ser homenageado pelo nosso presidente com essa nossa camisa que faz parte do nosso grande folclore. Muito obrigado. Esse moço também, que faz parte do Pedro, do resto Pedro Almeida Melo, que é o pai dele, foi o maior tocador de concertina que todos nós já presenciamos. O nosso querido padre, que Deus já levou, está no céu, e é que está o filho dele. Com a mulher que é o pai, o seu pai, o padre, o nosso princípio padre, e a dona Glória, que também está aí, a esposa, você vai oferecer também, vamos, vai receber um brinde do nosso presidente, em homenagem ao nosso querido padeiro, que Deus o abençoe e já está no céu, tá bom? Legal, estamos aqui na casa do Mil Paulo Soldado. Está aqui o Raul, presidente dessa casa. Mais um almoço, mais uma festa. E é bom ter você aqui no programa Orgulho de Celusa. É, Miradinha, obrigado pela tua presença, pela presença do Orgulho de Celusa. E realmente hoje foi mais uma festa nossa. É, e realmente estou de parabéns a todo mundo aqui. Que foi, é, hoje foi realmente foi nota 10. O público, tanto público, cozinha, foi realmente encheu a bola hoje. Raul, como é que é manter rancho, casa? Como é que é essa harmonia entre o rancho e a casa no rancho folclórico? Todas as casas têm o seu rancho e todos os ranchos têm sua casa, vamos dizer assim. Como é que é essa harmonia entre rancho e casa? É, exatamente, Miraninha. Eu acho que... É... A gente, a nossa prioridade é o rancho folclórico, cantares e dançares do Minho. Em consequência, é a casa. E nós todos da casa trabalhamos em prol do rancho folclórico. Hoje o nosso rancho folclórico, ele se apresenta aqui, se apresenta em vários lugares. E a gente, o nosso orgulho é o rancho. O jovem é difícil acompanhar hoje? O jovem gosta, mas às vezes a dificuldade é a locomodidade de chegar no local, porque o pai tem que trazer e tal, mas sempre alguém traz e sempre a gente tem gente nova aprendendo o folclore português. Obrigado mais uma vez por estar aqui no programa Orgulho de Celusa. Obrigado, Mirandinha, obrigado você, o Paulo Soldá e o Orgulho de Celusa. Muito obrigado pela presença de vocês aqui mais uma vez. Obrigado, Mirandinha. Thank you.
voltamos então aqui, tá aí o presidente Raul, né, falando conosco na Casa do Minho, sempre de portas abertas pro Orgulho de Celusa. Muito obrigado. Ah, você vai dar a tua festa, quer que a gente mostre aqui no Orgulho de Celusa? Manda um e-mail, mirandinha, com dois H's, @uol.com.br e sodate@gmail.com. E divulga sua festa aí, nós estaremos realmente divulgando a sua festa aqui no nosso Orgulho de Celusa. Por exemplo, ó, daqui a pouco, nós vamos sair daqui, depois de ouvir o técnico Edson Pimenta, nós vamos sair daqui e vamos até o Rancho Homem de Melo. Pedro Homem de Melo, nós vamos lá no Rancho Homem de Melo para ver a festa e depois mostrar tudo isso para você no próximo domingo. É claro, mostrar também o jogo da Portuguesa com o Cruzeiro. Então vamos agora com a palavra do técnico da Portuguesa, professor Edson Pimenta. Nós, do Orgulho de Celusa, estivemos lá no CT e acabamos colhendo a palavra do técnico Edson Pimenta, que vai falar no nosso Orgulho de Celusa. É ratatatá. A gente volta já já. Laticínios GG, Pantalate da GG, o que demais da GG, o achocolatado da GG, você está vendo aí como é que é feito, né? O achocolatado, o que demais, enfim, as embalagens da Lei de GG, tudo pra você. Lei de GG, Pantalate, creme de leite, achocolatado, o que demais, o leite GG desnatado, semidesnatado, enfim, tudo isso, todos os produtos da Laticínios GG. 20356733 é o telefone da GG pra você. A fábrica é em Pardinho, existe uma logística em São Paulo, na Vila Guilherme. Você acompanha tudo aí no nosso programa Orgulho de Celusa sobre Laticínios GG, leite Pantalate e o que demais da GG. Churrascaria Marginal Grill, ao lado do estádio da Portuguesa. Estacionamento próprio com manobristas à porta. 16 tipos de carnes e 32 tipos de saladas. Churrascaria Marginal Grill, faça sua reserva. 3227-6984. Padaria Bela Paulista, 24 horas com você, charmosa, hein? Elegante, hein? A mais bonita das padarias na região da Paulista. Fica na Doc Lobo com a Luiz Coelho. 24 horas por dia, não fecha nunca. Bela Paulista. Pode ir lá, sai da sua, realmente da sua festa e passa até na Bela Paulista. Bela Paulista, 24 horas com você. Alô, Toninho. Alô, Fernando. Todos da Bela Paulista. Obrigado pelo carinho e da confiança do trabalho. Rei Sil. Tudo em madeiras. Rei Sil, a melhor madeira do Brasil. Anote o endereço certo da madeira. Rua Benjamin Pereira, 590 Jaçanã, 2241-8471. Acesse o site www.madeireirareisil.com.br. Prêmio top de qualidade em madeiras. Rei Sil, a melhor madeira do Brasil. Zan, Galpão da Construção, tudo para sua construção na Avenida General Ataliba Leonel, 3066, telefone 2901-6066. Acesse o site www.zangalpaodaconstrucao.com.br. Zan, Galpão da Construção. Saudade, estamos aqui no CT da Portuguesa, está aqui o professor Pimenta. Há duas semanas atrás, antes de vocês saírem de férias, voltaram. O presidente da Portuguesa informou que viria um centroavante e um lateral. Não veio. Como é que você está fazendo para montar esse time sem esse centroavante, sem esse lateral? Algumas peças principais que a Portuguesa precisa. Ô Miranda, uma satisfação falar com você, falar com o teu público e cumprimentar o Paulo, né? Esse ícone do jornalismo esportivo e principalmente da Portuguesa, né? Olha, as nossas carências, elas estão conhecidas de público, né? A gente sabe, a gente precisa de ofício um lateral esquerdo, que nós não temos, mas aí também não me preocupa muito, porque o Rogério tem dado conta da situação, e agora eu estou puxando o Luan, que é um lateral de ofício, que vem da base, vem não crescendo. Eu acho que esse menino vai dar caldo ainda aqui para nós. E a nossa maior carência é o ataque, que nós não temos. Infelizmente, a gente perdeu o Michel. Michel era um atacante de ofício, que sempre que entrava, fazia boas apresentações, fez boas apresentações. Mas infelizmente teve um problema de lesão da articulação do joelho e esse menino vai ficar acho que mais de 2 meses fora e a nossa carência ficou mais acentuada. Se nós já com o Michel, nós tínhamos a necessidade de ter um atacante de centro e um atacante de beirada, agora sem o Michel a necessidade ficou maior ainda. E o Diego Viana? Ah, o Diego Viana, esquece, só para o ano que vem. Esse daí esse ano não está no nosso planejamento. E o Romão? Foi contratado, tão logo acabou a Série A2 do Campeonato Paulista, mas ainda esse menino carece de alguma adaptação, porque ele veio da Série A2, veio do interior, o futebol na Série A2 é jogado
tecnicamente, de uma forma diferente como se joga a série principal do Campeonato Brasileiro. E a gente está indo em processo de adaptação e ele tem se esforçado o máximo possível, né? Agora puxei para cima o Robinho, que é um atacante de lado, um rapaz veloz, que está há muito tempo na base aí. E vamos torcer para que ele se encaixe e dê certo com esse grupo que está disputando o Campeonato Brasileiro. Agora, uma pergunta. Hoje o torcedor sempre fala, vai na base, vai na base. Você foi o único que foi profundamente na base. Você hoje, incluindo goleiro, centroavante, zagueiro e tudo, você está com 15 meninos da base, no time principal da Portuguesa, no Campeonato Brasileiro, um dos mais difíceis, mais disputados do mundo. Qual é o tamanho do risco? Você também, como, né, iniciante, como é que é? Qual é o tamanho do risco que você tem com todos esses meninos da base? Você já calculou isso? Não, não calculei, mas também não me preocupa. Se você analisar a minha história no futebol, e principalmente a minha história aqui na Portuguesa, todos esses jogadores aí, os grandes nomes que foram revelados pela Portuguesa, todos passaram pela minha mão, exceto o Diogo, que quando eu cheguei aqui no profissional em 2006, o Diogo já estava no profissional, então já peguei o Diogo aqui em cima. Exceto o Diogo, todas as grandes transações de 1990 para cá, todos esses meninos da Portuguesa passaram pela minha mão. Então a gente sabe que eu acredito muito nisso. Eu não sou daqueles que fica reclamando que não tem elenco, que não tem isso, não tem aquilo. E já falei para os jogadores aqui, nosso grupo está um grupo fechado. E eu disse a eles, olha, eu pedi para a diretoria duas contratações, dois atacantes. E se possível um lateral esquerdo, que também não é minha preocupação de momento. Porque o Rogério vem dando uma resposta muito boa, dentro daquilo que a gente conversou, planejou e ele executou. Então, eu sou assim, eu acredito, como acreditei no Ricardo Oliveira, como acreditei no Rodrigo Fabri, como acreditei no Leandro Amaral, no próprio Denner, que começou, trouxe o Denner de volta para a Portuguesa, o próprio Zé Maria, que estava encostado, a gente trabalhou o Zé Maria para que ele pudesse voltar e ele deu um lastro legal. E todos esses grandes jogadores que passaram pela Portuguesa recentemente, todos a gente teve a capacidade de trabalhar, projetar e a Portuguesa ter um lucro com eles. E aí, essa meninada que eu trouxe aqui para cima, estou com 12, 14 meninos com os goleiros, isso não me preocupa não. Eles têm jogado, estão inseridos no contexto aí, têm dado condição para eles, têm treinado muito bem. E para mim, eu entendo o seguinte, Miranda, com 33 anos trabalhando no futebol, trabalhando em comissão técnica, quem joga, joga. Você precisa um pouco mais de experiência, uma coisinha a mais, uma crielinha que você vai aprender, mas o grosso você já tem. Entendeu? Não é, ah, trouxe o cara da base, o cara não sabe. Não, você pega aí, por exemplo, o Luan, lateral esquerdo. Tem postura, sabe jogar, faz a diagonal, apoia bem, chuta bem, tem boa impulsão, faz a diagonal ofensiva e defensiva. Menino conhece o que precisa agora, lógico, você pega um Palmeiras, você pega um Corinthians, você pega um Santos, um Flamengo, ele só precisa se adaptar um pouco para controlar o excesso de ânimo, para saber ocupar melhor os espaços no campo de jogo durante esses jogos aí. Mas eu acho que vai ser tudo natural, vai ser tudo normal. E quero crer, pelo que a gente tem conversado com o grupo, que a Portuguesa vai fazer uma boa campanha, a despeito de toda a nossa dificuldade financeira, a despeito de ter um grupo reduzido, a despeito de ter 14 meninos aqui inseridos nesse contexto desse Campeonato Brasileiro, que é rotulado como um dos mais difíceis que existem no planeta. A despeito de todas essas dificuldades, eu acredito no grupo, estamos dando moral, estamos treinando bem, você nos acompanha sempre aí, sabe do trabalho que é desenvolvido, como eles se dedicam. E eu digo para eles o seguinte, o que você treina, você joga. E graças a Deus nós estamos treinando bem, estamos jogando bem. A grande mídia está te elogiando bastante. A gente acompanha a grande mídia, rádio, TV, quando a Portuguesa joga, tem uma grande mídia aí valorizando esse grupo novo da Portuguesa, valorizando o teu trabalho. E agora também, devagarzinho, o torcedor da Portuguesa está começando a entender o teu trabalho. Qual a importância que tem isso para o grupo da Portuguesa e para você? Não, isso daí é o contexto, tem que ser uno, né? Quando eu falo contexto uno, é a diretoria comungar com o pensamento da comissão técnica, os jogadores inseridos nesse contexto de planejamento e execução, e tudo isso vai para campo e a torcida tem que colaborar da melhor forma possível. Então, eu digo que é um contexto único, né? Diretoria, comissão técnica, atletas e a torcida. E dentro desse contexto você põe a mídia, né? A mídia tem enaltecido, de modo geral, a grande mídia tem enaltecido nosso trabalho, que acabou se encaixando aí, porque nós temos grandes jogadores, nós temos um time competitivo. Se você pegar o time da Portuguesa, é um time competitivo, né? O que a gente precisa é qualificar um pouquinho mais o grupo com reposições, porque tem muitos meninos da base, né?
Então, só por conta... Metade do time. Metade do time, basicamente. Mas por conta disso, a gente tem conversado muito com essa meninada, na moral. E esses jogadores mais rodados, mais experientes, porra, tem dado uma condição sobrenatural para eles, sabe? Tá muito legal. Haja vista que, por exemplo, o Ivan entrou contra o Corinthians, não sentiu o jogo. Bruninho entrou contra o Corinthians, não sentiu o jogo. Michel entrou em todos os jogos do Campeonato Brasileiro, também não sentiu, menino da base. Entendeu? Então, isso que é importante pra gente. É a gente treinar, e eu falo pra eles, o futebol é jogado. A bola é uma só pra 22. E o campo é a dimensão normal pra todo mundo. Se o campo tá ruim pra todo mundo. Eu não tenho esse negócio de me queixar, que eu quero isso, desesperar, que eu quero contrato aquele e aquele. Uma coisa que eu tenho dito até de uma forma enfática, que não tenho falado mais agora, é porque a gente passou por aquele período de 5 jogos aí, é que de repente você vai com toda essa dificuldade, com toda essa carência, e você acaba quebrando a cara, de repente você, o Pimenta não deu certo, vamos trazer o Zé das Couves. Aí o Zé das Couves vem aqui, pede 5, 6 jogadores que chegam junto, aí conclusão, insere no grupo, qualifica o grupo e o cara dá um resultado que eu não dei. Aí, pô, o Pimenta não sabe nada, o Pimenta é um despreparado, o Pimenta é um inexpressivo, é um inexperiente. É contra isso que eu estava preocupado, mas agora, passar esses jogos, a Portuguesa deu uma resposta maravilhosa, eu acho que ela vai continuar dando. Que não jogue bem, mas que os 3 pontos venham, que é mais importante. É, você falou uma verdade, porque você vê, a gente jogou muito bem contra o Náutico e não fez 3 pontos. A gente jogou maravilhosamente contra o Corinthians e não fez 3 pontos. Nós fizemos uma partida muito boa contra o Internacional e não veio 3 pontos. Dos 4 jogos que nós jogamos bem, o Fluminense foi o que nós jogamos pior, na minha avaliação tática, né? Que nós demos mais espaço, que o Fluminense incomodou um pouco mais. E foi o resultado que mais se encaixou com 3 pontos. Então o futebol prega essas peças aí e a gente tem que estar preparado para tudo isso. Muito bem, voltamos aqui então para encerrar, né? Poxa vida, hein? Como passa o tempo, hein? Que pressa que o tempo passa, ó. 11 da manhã, daqui a pouco vamos para o Rancho Almino e Melo. E aí no próximo domingo tem orgulho de ser Lusa. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Um abraço ao Almino, hein? Da Cruz de Malta também. Seu Zé Lopes, tá ficando bonito o CT. Alô, Maurício. Nosso muito obrigado à rapaziada que sempre tá apoiando aí, dando apoio cultural ao nosso programa Orgulho de Ser Lusa. Até o próximo domingo, hein? Estaremos de volta com o nosso Orgulho de Ser Lusa.